mais um traficante na circulação. Para imaginarmos uma cidade do porte de Umas, foi uma grande quantidade de drogas. Haja vista que a cidade não é tão grande, mas 7 peças de maconha, crack, cocaína, insumos, 2 balas de precisão, induz que ele é um grande traficante. Tudo partiu de um patrulhamento, onde visualizamos o indivíduo em atitude suspeita. Ao abordá-lo, já encontramos no interior de seu veículo uma certa quantidade de entorpecentes. No momento que foi indagado, foi feita uma entrevista policial com ele. Ele informou que numa mata, na região da zona rural de Umas, estaria escondido o resto da droga. De pronto, a equipe deslocou ao local. Após uma busca na mata, foi localizado o restante da droga dele, uma grande quantidade, por imaginarmos o tamanho de Umas. Silvio, os caras eles acham que vão ter vida longa, né, tenente? Só que a polícia está muito sempre, eu sempre repito isso, que a polícia está muito bem preparada. E o que é que a gente tem observado? Até esses dias eu conversei com o tenente, com a equipe, que de um tempo para cá o cerco tem fechado ali nessa região, né, tenente? Ou seja, não adianta a bandidagem tentar. O pessoal tá de olho, tá firme, tá duro e vai dar cadeia. Com certeza, Fred. A CPE Trindade atua em 21 municípios. 7 dias por semana, 24 horas por dia. Independente do dia da semana, se a ocorrência estiver lá, a gente vai atrás. Agora, nós estávamos conversando, Silvio, porque teve uma outra situação agora há pouco, né, tenente? Que vocês conseguiram prender outro bandido. Isso, agora há pouco, minha outra equipe da CPE Trindade, em patrulhamento aqui pelo setor São Francisco, ao lado aqui do Terminal do Padre Pelágio, encontrou um indivíduo conduzindo um veículo roubado. Veículo roubado hoje, às 6 horas da manhã, aqui na região do Capuava. Veículo esse conduzido à central de flagrante e já entrega ao proprietário. Não deu nem tempo esfriar o veículo. Não deu nem tempo.